Você sabia que o vocalista do Guns N' Roses teve uma infância pesadíssima, cheia de conflitos, abusos, abandono, e tudo isso foi reverberando durante toda a vida? Vamos entender mais sobre esse cara hoje no Cada Caso um Caos, Axl Rose. Olá, eu sou a Luka e aqui no Cada Caso um Caos a gente dá uma geral em alguns artistas com um olhar voltado para o psicológico, também com comentários do professor e psicanalista Mário Sérgio Picorelli. Produção e a edição é do Rafa Bolo, da Pombo Produções. William Bruce Rose Jr. nasceu no dia 6 de fevereiro de 62 em Lafayette, Indiana. Esse ano aí, então, bateu no 60. A mãe dele, a Sharon Rose, teve ele bem nova, assim, aos 16 anos. O pai, William Bruce Rose, tinha só 20 e sumiu na neblina 2 anos depois do nascimento do filho, deixando o posto, então, para o padrasto, Stephen Bailey, o que fez a Cheryl mudar o nome do filho para William Bruce Bailey. Até os 17 anos, o Axl acreditou que o Stephen era seu pai biológico, até que descobriu a verdade numa papelada ali que ele estava fuçando, né, uma papelada de seguro, que achou em casa. O padrasto era um pastor da igreja pentecostal e mantinha toda a família na rédea curta da religião. Tudo isso acabou tendo o efeito contrário, né? O Axl passou, então, a achar aquilo tudo uma lavagem cerebral e, ao invés de andar na linha, ele desandou, ficava cada dia mais loucão. E foi no coral da igreja que o meninote começou a arriscar as primeiras cantorias. Isso foi legal, né? Com 5 aninhos ele já estava lá mandando muito. Mas além de rigoroso na educação religiosa, o padrasto também abusou do Axl e da irmã dele por muito tempo, tanto física quanto psicologicamente. Ele falou: esse cara tentou me controlar e me disciplinar por conta de problemas que ele teve na sua infância. Então, a minha mãe teve uma filha e o meu padrasto a molestou por 20 anos e ele nos batia, me batia constantemente. Eu achava que aquilo tudo era normal. Fecha aspas, tenso, né? E a Sharon não fazia nada para ajudar as crianças. Na visão do Axl, a mãe tinha medo de enfrentar o marido e acabar ficando sozinha. Então o Axl se sentia abandonado porque a mãe ficava sempre indo pro lado do padrasto. Na escola, ele até se destacava ali na inteligência, né? Mas tinha sérios problemas de disciplina. E mandou um abraço ali pro estudo logo cedo, na 7ª série D, sei lá. Até que chegou a voltar, mas ele deu, assim, era rapidinho, porque ele queria estudar música, então ele vazou, assim, não concluiu. E se você também, como o Axl, curte muito música, na MusicDot é assim, então entra aí, o link tá na descrição, você tem desconto, aproveita, bora aprender então a cantar ou até mesmo, sei lá, tocar um Paradise City do Guns N' Roses, musicdot.com.br/promoção/Luka. Bom, o jovem Axl pegou gosto pelo rock ainda molecote, só que o padrasto proibia rock em casa, forçando o menino então a burlar o sistema. Ele batia um fio ali pros amigotes, que botavam o som pra tocar na casa deles, enquanto ele ficava lá com cara de paisagem, fingindo que tava só trocando ideia, enquanto sons maravilhosos rolavam como Queen, Sex Pistols e Supertramp estavam lá comendo solto. Em paralelo, o Axl estava dando um trabalho bonito ali para os tiras, chegando até a puxar alguns meses no xilindró, respondendo por agressão e desordem. Bagunçou tanto com a lei que resolveu meter o pé de Indiana antes que ficasse feio pro lado dele e fez da sua morada a badalada e perigosa Los Angeles de 82. Inclusive, assim que ele desceu do ônibus, ele foi assaltado na estação e o cara gritou pra ele: "Você sabe onde você tá? Você tá na selva, baby, você vai morrer." E pegou tudo que ele tinha em área. Ele transformou essa frase aí num dos maiores hits, que é Welcome to the Jungle, né? Foi nessa época que ele passou a arriscar umas gigs de vocalista, né? Uma delas, a banda Axl. Ele curtiu tanto essa experiência que resolveu mudar a sua alcunha para Double Axl Rose, daí o nome que a gente conhece. Recém-batizado, então, meteu marcha nas cantorias como frontman do Rapid Fire, LA Guns e Hollywood Rose. E não demorou muito para que as estrelas ali se alinhassem e ele, Izzy, Duff, Steven e Slash formassem uma das maiores bandas de todos os tempos, o Guns N' Roses. Bom, sobre o Guns, tem uma baciada de conteúdo por aí, né? Além dos episódios por aqui que você encontra, do Slash, que tá muito legal, e do Steven, que também tá bem da hora, então vá lá ver. Com o sucesso avassalador do Guns, todos os holofotes foram direto pro Axl, que além de se mostrar um ícone carismático, de voz inigualável, também era um cara controverso e bem difícil de lidar. Já bateu boca ali com o Vince Neil do Motley Crue pela MTV, teve uma treta antológica, né, com o Kurt Cobain e a Courtney Love, também foi acusado de racismo e homofobia por conta da polêmica letra de One in a Million. Além disso, entrou numas de atrasar pra tudo que é show, assim, mas papo de horas, atrasar mesmo, e sempre perigava aí dar os 5 minutos no rapaz, e ele meteu o pé no meio do show. Lembra do que aconteceu em St. Louis em 91? O cara lá bonitão, filmando o show, o Axl fica pistola e pula no meio da galera pra ir pra cima do cara. Depois disso, mete o pé do show, que tinha acabado de começar, gerando a revolta da galera e um bota de um tumulto. Aliás, esse termo seria uma ótima forma, né, de definir a relação dele com os outros caras do Guns N' Roses. O Slash conta na sua biografia, já na gravação dos Illusions, eles nem estavam mais se juntando pra gravar. O Axl aparecia de noite e gravava um monte de coisa sozinho ali. Mexia nas músicas tudo, nos arranjos, nas mixagens, dono da rapô toda mesmo assim. Prova disso é a última track do User Illusion 2, My World, que o resto da banda só soube da existência quando o disco saiu. Os caras não faziam ideia que tinha aquela música lá. Na vida pessoal não era diferente, né? Ele casou com a Erin Everly, a musa de Sweet Child O' Mine, e o pedido de casamento foi mega viagem. O nobre cavaleiro apareceu no quintal da moça com uma arma, ameaçando de se matar se ela não aceitasse. Pior é que ela aceitou, mas o casório durou pouco, né? Depois, em 93, ficou noivo da Stephanie Seymour, que beliscou o pai do Julian Casablancas, tem aqui episódio do Julian, mas só casaram no clipe de November Rain mesmo. Um processou o outro por agressão, deu uma bafafá, a Erin testemunhou no processo, depois acabou abrindo o próprio processo contra o Axl, alegando agressão e assédio sexual, enfim, só coisa boa e leve. E o Guns N' Roses, depois do lançamento do Spaghetti Incident, aos poucos foi se desfarelando, né? O Gilby Clarke e o Matt Sorum tomaram um pé, o Slash e o Duff encheram o saco e saíram fora. E o Axl foi se tornando um cara cada vez mais recluso ali, né? Ficava intocado na mansão dele em Malibu. Fazia raras aparições, basicamente para falar sobre o novo álbum, né? O Chinese Democracy, que nunca saía. Foi uma palhaçada aquilo, né? Por ser uma loucura. A parada é que ninguém conseguia bater de frente com a personalidade do Axl. E ele tinha noção desse problema. Tanto que ele foi atrás de uma funilaria mental para descobrir a fonte desse seu comportamento e começou a fazer muita terapia, ir no psiquiatra, fez esse pacote aí completo, isso no começo dos anos 90. Foi aí que ele foi diagnosticado com um transtorno bipolar severo. Além disso, durante as sessões, ele acabou desbloqueando uma memória nada agradável. Ele falou que lembra que os seus pais se divorciaram quando ele tinha 2 anos. Só que assim, nessas, o pai dele sequestrou o menino e ele conta numa dessas sessões aí que ele fez que ele se lembrou de uma agulha, de uma injeção e de ser abusado por aquele homem e se lembra de algo horrível acontecendo com a mãe quando ela chegou para buscá-lo. Por ser muito novo, o trauma ficou ali muqueado, né? Parecido com o que aconteceu com o Stephen King, esse episódio também tá demais. Ele mesmo disse, né? O Axl Rose mesmo disse que o seu crescimento psicológico foi interrompido aos 2 anos de idade. Então, quando dizem que o Axl Rose está sendo uma criança chorona de 2 anos de idade, eles estão certos. Dentro de mim, há mesmo uma criança de 2 anos escondida, gritando, furiosa, e ela não se mostra com tanta frequência nem mesmo pra mim, fecha aspas. Mesmo tendo que enfrentar tudo isso, o Axl segue em frente, né? Conseguiu soltar o tão aguardado e mal recebido Chinese Democracy, faz tempo já isso, né? 2008. E anos depois, deixou as tretas do passado de lado pra se juntar aos seus velhos amigos de Guns N' Roses pra uma das turnês mais lucrativas de todos os tempos. Soltaram até uns sons novos, né? Recentemente, o Guns tá confirmado pra fazer vários shows no Brasil, inclusive. Já comenta aí qual o som do Guns N' Roses que você mais curte, que tem muita coisa deles por aí, né? Bom, para falar sobre Axl Rose, bora ver aí o psicólogo raiz do Cada Caso Um Caos, professor querido, fala aí, Mário Sérgio Picorelli. Pessoal, um grande abraço. Hoje temos a história do Axl Rose e, diga-se de passagem, história que nos revolta porque escancara o pior da espécie humana, a violência e o abuso sexual à criança. O tema de hoje é, portanto, sobre as consequências do abuso sexual para o psiquismo da criança. Vou me basear neste autor aqui, Sándor Ferenczi, pioneiro da psicanálise, em seu artigo de 1932, denominado Confusão de Línguas entre os Adultos e a Criança, a Linguagem da Ternura e da Paixão. Vamos lá. A criança, de maneira geral, é um serzinho dotado de uma curiosidade inesgotável. Curiosidade que a faz explorar o ambiente em que vive. Aos poucos, ela irá descobrindo suas verdades e mentiras, segredos e mistérios. Dentre os mistérios que a criança vai descobrindo, um deles é a relação que ela fará entre a origem dos bebês e aquelas coisas que os adultos fazem escondidos no quarto, debaixo das cobertas. Curiosidade sadia. A criança, porém, não elabora essas descobertas de maneira racional ou lógica, mas sim pela observação. E observando, ela brinca, desenha, imita o comportamento dos adultos, tocando ou trocando carícias e fantasia sobre o que ela imagina ser o misterioso mundo da sexualidade adulta. Mas prestem atenção, sem a conotação do sexo adulto, coisa que só um adulto é capaz de fazer. Ferenc se chama esse momento da criança de estado da ternura e diz que a ternura é a língua da criança. O adulto, ao contrário, vive no estado da paixão e a maturidade sexual é a sua língua. A confusão de línguas entre adultos e a criança começa quando o adulto enxerga no estado de ternura da criança algo a mais, algo sob a ótica da sexualidade adulta e perversa. E daí parte para o abuso sexual. Para vocês entenderem o que representa a confusão de línguas gerada pelo abuso sexual para uma criança, imaginem o seguinte exemplo bizarro. Um adulto percebendo que uma criança sabe manejar com destreza um simulador de voo, leva essa criança para a cabine de comando de um avião de verdade e a obrigue a pilotar. O resultado imediato do abuso sexual é o medo que toma conta da criança. Imaginem ela tendo que pilotar um avião de verdade. Quando o medo atinge seu ponto culminante, desferem-se. A criança se submete automaticamente à vontade do agressor. Tenta adivinhar seus pensamentos mais secretos e se identifica totalmente com o agressor. As consequências do abuso sexual a uma criança podem levar a dois caminhos em seu psiquismo. O primeiro caminho é quando, diante do abuso, a personalidade da criança regride a um estado anterior ao abuso, negando que o abuso tivesse acontecido. O segundo caminho é quando, por força da identificação com o agressor, o abuso sexual produz um amadurecimento precoce e súbito na personalidade de uma criança. Responsáveis, pais, educadores devem ficar atentos quando uma criança, de maneira súbita e constante, começa, por exemplo, a dramatizar cena de sexo com seus bonecos, a fazer brincadeiras de caráter sexual com seus colegas ou a masturbar-se excessivamente. Sobre esse amadurecimento precoce, Ferenc se comenta: pensa-se nos frutos que ficaram maduros e saborosos depressa demais quando o bico de um pássaro os fere e a maturidade apressada desse fruto bichado. Assunto muito sério e delicado, não é mesmo, pessoal? Para terminar, é bom lembrar que as histórias como a do Axl Rose estão acontecendo aqui e agora no Brasil, como uma epidemia invisível. A maior parte das vítimas de abuso tem até 5 anos de idade. 90% desses casos acontecem em casa e 72% das testemunhas do abuso sexual, como a mãe do Axl, não denunciam. Eu me despeço com um grande abraço a todos. Curtiu? Tomara que sim! Então aquele esquema nosso de todas as quintas, comenta, compartilha, passa esse vídeo para frente e vamos somando aqui a nossa comunidade de pessoas que curtem psicologia, biografia e música. Semana que vem tem mais, valeu, até lá!